Deixe ir embora tudo que torna a vida pesada. Abra espaço para o novo, para as oportunidades e se dê a chance de ser feliz. Eu desejo uma semana repleta de coisas boas para todas as pessoas que estão assistindo esse vídeo agora. Eu peço que Deus nos ilumine e que Deus nos proteja sempre.